peruanos em peso aqui no UF Smash. Então tava o Mono e Yu. Ó, essa é uma partidaça, né? Ok, let's go. Essa, okay. Essa pool inteira é internacional. Essa pool inteira que deles aí é internacional. É o Tavo Mono, agora... o Nax e o Akihiro. Então, Tavo Mono, Peru versus o Yu, que é japonês. Japonês. Cara, esses dois jogam muito, muito. Ah, com certeza. Uma pena que o Yu, ele teve um probleminha na pool e vacilou numa partida e perdeu. Ah, tá. Perdeu com o peruano José. Ah, tá. Que também joga muito. Mas acredito que o Tavo Mono é superior ao José. E aí, ó, primeiro estoque aí faz... O cachorro vai levando a primeiro estoque aí. Sim. É, só... Essa matchup é bem, bem interessante, porque assim, os dois quando conseguem um grab, tem que matar. Ó, conseguiu o grab, ó o Gimp. Errou, mas conseguiu o grab ainda depois. Exatamente. Olha, tá vendo? Nossa. É... Tipo, quem pega o primeiro hit, garante tudo. Entendeu? Então, e o Capitão Sei conseguiu um grab também, ele... Ó, ó o combo de up air. Up B. E finalizou, tá vendo? Essa é a matchup. Essa é a jogada. Essa é a matchup. Essa é a jogada. O Yu, ele... Acho que é uma partida bem difícil pro Capitão Falco, mas o Yu agora tá conseguindo se virar. Conseguindo belíssimo. Nossa. Combo, e o conseguiu agora. Ah, mas não finalizou. Mas não conseguiu o kill. É, os dois tem que tomar muito cuidado, mas mais principalmente o Falcon, porque a volta dele é ruim. É, exatamente. Olha só, bela smash do Yu, do Tavo Mono, perdão. E agora? É, agora ficou numa só. O Yu tá numa situação difícil, né? Uma situação difícil, mas como um combo mata, então ele ainda consegue. Exatamente. Virar, mas nossa, quase que tomou o grab da morte ali do Pikachu. Tá bem difícil a partida. Nossa, nossa, não pegou, cara. Passou muito nossa, perto. Foi. Ele agora deu a vantagem. Conseguiu o up B ali. Cara, essa stock. Essa stock é. Ele tem que. É, vai ter que. Se segurar, vai ter que. Vai ter que mandar muito bem no neutro pra não tomar o primeiro golpe, porque. Exatamente. Porque significa a morte praticamente. Nossa, que belíssimo. Ele errou o pulo. Ele, não sei o que acontece, mas o Yu tá errando. Ó, o Bell DI, mas não adianta. Deixa o ataque, cara. É, e Tavo Mono leva o primeiro game com dois Tavo toques. Tavo Mono leva o primeiro game, cara. Dois toques sobrando. Mas ainda, assim, é um matchup bem volátil, eu acho, né? Mas depende, o mais importante nessa matchup é o neutro, na verdade. Exatamente. Ó, e o espaçando... Bem... Putz, conseguiu o... Que isso? Caramba. Outro Gimp! É muito difícil. O Capitão Falco é bem difícil. É vida dura, viu? É vida dura, vida dura. Tem que ser um Alvin. É, nossa. É, no final o pessoal acaba sempre trocando pro Pikachu. Olha... Oh, olha só que movimentação. Pô, oh, conseguiu um hit. Olha esse DI. O que é isso? Ah, ele foi pra trás, só que ele dropou. Ele deu. Ele tá bem. Não sei se ele tá nervoso, não sei o que acontece com o Yu, mas ele tá errando bastante, cara. Tá dropando o feijão com arroz do Capitão. Exatamente, aí é. Só chorar, né? Só chorar, só aceita. Exatamente. E aí, nossa, dois estoques de vantagem. Tá bom. Olha só. Belo Dare ali, travou. Ih, ele errou a recuperação. Ó, oh, conseguiu o up air, ó o combo. Tem que matar. Matou? Nossa, não matou, conseguiu, não cara. Conseguiu. Vida é dura.
não é fácil pro capitão. Não é fácil, cara. E ele tá, tá insistindo no capitão ali, cara. Ó, belo Bear. Belo Bear que é. Vê se ele consegue parar a volta, não conseguiu. Tentou cobrir a Ed, né? É muito difícil cobrir essas opções do, do Pikachu. Tem, ele tem muitas opções, nossa, muitas possibilidades. Ele conseguiu um tilt ali espetacular, cara. É, e o Pikachu, ele deu F-throw e depois back-throw. Deu uma... É, ele teve piedade ali. Aí é GG. E... Agora o Tavumono abre 3 estoque. Tá difícil. Tá complicado. Nossa, conseguiu um dash attack ali. Nossa, ele errou. Tá difícil, hein? Vamos ver se ele consegue um back throw. Um back throw do Capitão Mata. Ixi, mas agora. Agora acabou. GG. Agora acabou. Essa é a matchup. Essa é a matchup. Tavumono leva 2-0. Gimps. Gimps, com certeza. É, você toma um grab do Pikachu, você vê, você já tá fora da fase. Você toma um aéreo e assim, você consegue dar um F-throw e up air e é true combo. Isso é true combo. Exatamente. Não, não tem o que fazer.